Ok, vamos embora. Pode. Filipão, Cícero Melo da ESPN, prazer em te rever novamente na função de treinador. Queria que você falasse da sua estreia, como foi estrear num jogo tão difícil, sem ter dado um treino sequer para os seus comandados. Em que momento que você resolveu ir para a beira do campo? Porque a gente tinha a ideia de que você ficaria no banco, mas que o Lucas é quem... dentro de campo, ali à beira do campo. Uhum. Como é que foi esse papo para você decidir ir para o jogo mesmo sem ter dado nenhum... E como é que foi a sua estreia e o resultado? Bem, um abraço. Um abraço. Naturalmente que quando tu és contratado por uma equipe e tu tens uma equipe de trabalho muito boa como o Lucas, Cristiano, como as pessoas que trabalham no departamento de análise te dão a oportunidade de um dia todo que nós tivemos a oportunidade de ver os vídeos, ver os treinos, como era uma coisa e outra, algumas modificações foram feitas mínimas porque a gente não tinha treinado e até com a aceitação do grupo, aí resolvemos que também que pelo envolvimento com o objetivo que nós temos, ficar de fora e não mostrar a esses jogadores que nós estávamos com eles e que nós queríamos essa vitória, que nós estamos com o mesmo pensamento, eu achei que era errado. Fui até para a beira do campo, mas não, acho que eles confiaram em mim. E apenas uns reparozinhos com o Lucas me ajudando, a gente conseguiu um resultado, Cícero, que não era o que a gente esperava, porque pelo que a gente produziu, pelo que eles treinaram para causar dificuldades para o Fluminense, e tivemos grandes oportunidades, boas oportunidades, apenas não conseguimos vencer. O resultado não é ruim, jogar contra o Fluminense fora de casa e não... embora a gente tivesse criado alguma coisa. Mas o que me satisfez é que nós não sofremos aquilo que eu já vi que algumas equipes, principalmente contra o Fluminense. Tudo bem, Filipão? Aqui é a TNT Esportes. Eu queria que você falasse um pouco para a gente, já que, enfim, é a primeira oportunidade que a gente está tendo de falar com você, dessa sua decisão. O que realmente te impactou? O que fez você voltar atrás, querer voltar para a beira do gramado e assumir esse desafio com o Atlético Mineiro? Bom, foram as pessoas que conversaram comigo, como vocês estão vendo aqui, tem o Rodrigo, que é meu companheiro desde o Grêmio, desde os tempos de Dr. Fábio Koff, quando ele começou na carreira lá dentro do Grêmio, e eu estava presente. E pelas atitudes que o Rodrigo teve ao me convencer novamente a voltar, porque dentro da ideia que eu tinha de trabalho, me senti um pouco deslocado. Já havia sido lançado o Paulo e com extremo sucesso. O Paulo tinha 73% de aproveitamento, não precisava de um suporte maior. E acho que então é uma situação que eu fiquei interessado por aquilo que me foi dado como um pequeno projeto de parte do Atlético, de parte para que eu voltasse à beira do campo. E eu queria voltar também. Tinha recebido oportunidades de fora do Brasil, algumas, e aquele momento foi um momento de decisão e confiei naquilo tudo que eu ouvi, naquilo tudo que eu sabia do Atlético. O Atlético tem uma coisa, gente, o Galo pode ficar tranquilo. Tem um grupo de trabalho e uma equipe que vão brigar pelo título, sim. Essa equipe, que eu vou olhar muito bem, é uma equipe que vai estar pronta nas competições. Temos que fazer ainda antes, e é normal, e a gente sempre vai fazer. E eu acho que isso foi o impactante para que eu voltasse à beira do campo. E estou satisfeito, feliz da vida.
muito contente com a decisão que tomei. Boa noite, Filipão. Thiago, da TV. Aproveitando até a pergunta da Aline, como você se sentiu, então, voltando à beira do campo, já que lá no Atlético você tinha, no Atlético Paranaense você tinha uma outra função, e agora voltando como treinador, estando ali na beira do gramado, e de você gesticulando bastante, já conversando muito com os jogadores, mesmo não tendo dado ainda esse primeiro treino. Então, qual foi o sentimento para você de estar de volta a esse lugar? É um sentimento de tranquilidade. Eu conheço o trabalho que eu faço, eu conheço a profissão, tenho tranquilidade com esses jogadores. Alguns já trabalhei em outras equipes ou em outras situações e acho que tenho saúde, tenho inteligência, tenho experiência para ajudá-los a conquistar junto comigo e junto com aquilo que nós queremos. Felipão, boa noite. É Cláudio Rezende, da Rádio Itatiaia. Estou aqui, ó. Está no escuro aí. É o seguinte, eu queria que você falasse. Você já conhecia muito bem esse time do Atlético, porque estava no seu grupo da Libertadores, lá quando estava no Atlético Paranaense. Você já falou desse elenco do Galo. Você teve agora o Arana, que teve esse jogo hoje como 90 minutos. Igor Rabelo voltando. Allan Kardec, jogador diferente que esse elenco tem lá de centroavante, né? Que te dá a oportunidade. Como que você vê esse elenco do Atlético? Tem uma janela agora aí no meio do... Precisa de mais gente. O que você pensa aí desse elenco do Galo? Eu, se tiver a oportunidade de dizer às pessoas que dirigem o Galo, não preciso de ninguém. Preciso que os jogadores trabalhem comigo, trabalhem com a equipe normalmente, e que a gente se entenda em algumas situações um pouquinho melhor, porque cada técnico tem sua forma de trabalhar e de ver, observar um jogo, e não preciso de ninguém. Preciso desse grupo que aí está e de todo o grupo que está por fora e que eu fiquei admirado de ver como eles trabalham e como eles se integram no grupo para fazer uma equipe. Eu quero formar uma equipe, quero formar um grupo e que esse grupo tenha na mentalidade aquilo que eu também tive ao vir para o Atlético, ganhar as competições. Boa noite, Filipão. Breno Galante, do Hoje Tem Galo. Filipão, antes da sua chegada, um dos pontos muito comentados pela torcida, que criou uma polêmica, vamos dizer assim, foi a questão do rodízio de jogadores feito pelo treinador. Você mesmo disse que cada treinador tem a sua maneira de jogar, mas eu queria que você falasse sobre isso. Qual é o seu posicionamento em relação a isso? Ao rodízio de jogadores ou você pretende ter uma equipe fixa? Não pretendo ter uma equipe. Não se forma uma equipe no Campeonato Brasileiro e na Libertadores com 11 jogadores. De forma, hoje tivemos 14, 15. Ah, quem sabe para o jogo do Fortaleza, nós tenhamos que mudar um ou dois em relação à parte física. Nós vamos ter aqueles jogadores que temos hoje jogando, pode jogar um jogo uma equipe, no outro jogo ter dois ou três jogadores diferentes. Eu não sou contra rodízio, nem a favor de rodízio. Eu vou observar o time adversário e vou observar como estão os meus jogadores. Se eu tenho a possibilidade de perder algum jogador por 20 ou 30 dias, eu não vou usar aquele jogador. Mas essa história de rodízio, de trocar jogadores, depende do jogo, de quantos dias nós temos para o jogo, de como os jogadores estão se comportando. E aí a gente vai mudando uma peça ou outra, isso é normal. E é o que todo mundo tem feito, na minha opinião. Filipão, Rabelo, TV Globo. Hoje, e antes com o Coudet também, o Atlético vinha jogando muito com um volante mais de contenção, que foi o Batalha. Você pensa, de repente, em utilizar mais um marcador? De repente o Otávio, até mesmo pedir que o Alan não seja negociado com o Flamengo, para você ter mais opções? Eu, desde que vim para o Atlético... Quando acertei, e quero dizer que acertei das 11h30 da manhã até as 3 da tarde. Esses foram os momentos de acerto com o Atlético. Tem alguns jogos que nós podemos precisar de dois volantes. Tem alguns jogos que nós vamos jogar só e ainda com alguém com possibilidade. Eu não sou contra a venda de ninguém. E nem a favor, mas se eu vender alguém, eu como técnico tenho que procurar alguém para suprir aquela posição.
mas eu não vou me posicionar em relação à venda ou não de atletas, porque a minha função agora é trabalhar com os atletas que eu tenho. Se alguém quiser sair, o que a gente vai fazer? Saia. Se alguém quiser, se alguém é vendido e se interessa, ou se interessam os valores para a nossa equipe, ótimo. Claro que isso é assim, eu sempre fiz isso. E não vai ser agora diferente. Eu não vou me opor à venda, não vou me opor a uma situação que já estava acontecendo antes, e vou explicar alguns detalhes sobre vender ou não vender. E se eu precisar de alguém, eu vou atrás. É a minha função. Eu tenho que dar ao Rodrigo trabalho, porque senão ele não trabalha também. Ô, Filipão, você fez ali o Paulo Turra, hoje é treinador. E aqui hoje tem o Lucas Gonçalves. Ele é treinador firmado. Ele tem 73% de aproveitamento, ele venceu o Paranaense depois de 87 anos invicto, ele está classificado na Libertadores e ele está entre os 8 da Copa do Brasil. Se isso não é um treinador já pronto, então não dá para entender, né? E o Lucas, que trabalhou contigo nesse jogo aqui, ele pode também ser jovem. Um grande treinador? Você... Calma. Vamos o caminho, ainda temos o caminho para. Mas pra a sua ideia é trabalhar com ele, nessa ideia ele, também ele, tática ali, sim, ele já conhece o elenco? Sim, ele é o auxiliar número um junto com o Carlos Pracidelli. Carlos Pracidelli e ele vão trabalhar juntos. Assim como eu tenho os outros que me dão o respaldo, vão me auxiliar em algumas coisas, como fazia em outros clubes. Então, encontrei uma equipe boa, posso dizer para vocês. Uma equipe boa de trabalho, tá? E encontrando essa equipe boa, eu tenho que passar a fazer isso no campo também, que nós já estamos perto disso. Nós não perdemos o jogo hoje, tivemos grandes oportunidades, boas, embora o Fluminense também tenha duas, três oportunidades também muito boas. E jogar com o Fluminense é difícil. Eu já falei para os atletas, ninguém quer jogar contra o Fluminense pelo estilo de jogo. Filipão, você tem agora dois jogos fora de casa, dois jogos difíceis, Fortaleza e o Libertad no Paraguai, e praticamente treino... Eu vou jogar o Campeonato Paraguai o ano que vem, que eu já joguei. Duas pelo Atlético Paranaense no ano passado, três no ano passado, uma na classificação e duas depois na outra fase. Já jogamos duas esse ano, cinco. Agora vamos jogar sexta, vou jogar o Campeonato Paraguai no ano que vem, porque... Mas você vai ter praticamente um treino entre cada jogo. E o Hulk, saindo do campo, ele disse que um diálogo com você, uma conversa com você hoje de uma hora, vale mais do que um treino. Vai ser na base da conversa esse desafio para esses dois jogos? O Hulk é um puxa-saco. Não, vale sim pela conversa que eu tenho com todos os atletas. Pelas coisas que vêm acontecendo. Quer dizer, hoje eu conheci um pouquinho mais do Pavon, porque o Guilherme Schelotto me deu algumas colocações sobre o Pavon, porque ele ficou feliz que eu viesse para o Atlético, que é um amigo que eu tenho já há muito tempo. Zarate, eu conheci algumas coisas hoje nos vídeos que eu vi no 2021, que ele joga pela meia, mas pode fazer uma ponta direita, um trabalhinho que a gente às vezes por ali pode fazer. Então, uma série de coisas assim eu vou conhecendo e vou conversando com os jogadores. Não gosto disso, não faço aquilo, faço. E aí a gente vai, numa hora a gente vai se acertar mais que muitas vezes em 10 horas de treino, qualquer coisa assim. E o que o Hulk falou é o que a gente vem fazendo aqui desde ontem, conversando com o pessoal, vendo melhor possibilidade. E hoje, eu gostei do time. Gostei da movimentação. Agora há pouco falei ali que eu gostei de um atleta. Eu nunca fui treinador, acho que eu joguei sempre contra ele. É um zagueiro que eu fiquei muito satisfeito. Então... devagar a gente vai conseguindo e conversando, mas treinando bastante, porque eu vou aproveitar esses treinamentos que a gente vai ter para que bola parada, onde é que nós tomamos um gol de rebote. Eu tenho que corrigir. É uma coisa que eu tenho que
ver a situação para não tomar esse gol. Bola parada, onde é que nós nos colocamos direitinho, uma série de coisas. E vai dar para fazer, e eu estou satisfeito. E falando, se consegue, mas treinando é bem melhor. Boa noite, Filipão. Gabriel Rodrigues, Super Esportes. Sai um pouco do campo e bola, falando sobre você, sua relação com o futebol. Você tinha saído da beira do campo, foi para ser diretor técnico, voltou para a beira do campo, agora com contrato até 2024. Qual a sua relação? Qual é o prazer ainda? Até quando vai? É difícil de sair da beira do campo? Como é que é para você isso? Não sei se até quando vai, se vai até... eu não quero ir tanto tempo como eu penso, mas sinto falta, senti a falta. E tenho saúde, tenho experiência, tenho algumas coisas para acrescentar ao nosso grupo que são boas. Vou receber a jovialidade, a juventude desse grupo todo e que eles vão passar e que vão me deixar mais feliz ainda por trabalhar com esse grupo. E dizer que vocês, quem sabe, não tenham ouvido, eu não tinha participado de muitas entrevistas, a felicidade que é de estar ali comandando o grupo e vendo que a gente pode conseguir isso e aquilo. E eu não sei até quando, quer dizer, eu pretendo ir até o fim do meu contrato de 2024, depois vou pensar o que vou fazer, não sei, por enquanto eu estou contente com a minha volta, com a volta do trabalho à beira do campo e vou me comportar como sempre me comportei, com exigência de atletas, com vontade e com dedicação. Enquanto eu tiver saúde, experiência, dedicação, gostar do trabalho que eu faço, eu tenho que ficar, entendeu? Então, vou ficar e tô satisfeito na primeira oportunidade. Ano passado, eu acho que estreiei no Atlético Paranaense contra o Fluminense. Perdemos 2-0, se não me engano. Já é um bom passo, a gente não perdeu. Obrigado, Filipão. Encerrada a entrevista coletiva. Galo TV transmitindo. Obrigado. Paixão.